Olha só, criaturas. Isso aqui é um pé de araçá. Dá fruto? Dá. Bastante. Tanto é que ele tá carregado, ó. Tá carregado. Eu nunca comi, porque ele não vinga. Olha só. Tá carregado de frutos. Só que antes de crescer, eles já ficam assim, ó. Se alguém tiver alguma ideia do que se pode fazer. Já coloquei algumas coisas, né? Mas não sei. Não adiantou, não. As folhas estão sendo comidas por largato, sei lá, olha só. Eu tô dando uma podada nele, né? Mesmo com os frutos, porque não adianta, esses frutos não vingam, né? Olha aqui, ó. Aqui até galho com bastante frutinha. Olha. E as frutas estão saindo feias. Ele carrega bem, só que, infelizmente,